Um oi para vocês, sejam bem-vindos ao St. James Park, o tempo é bom em Newcastle para o jogo de hoje. Aqui na cabine a escalação você já conhece, é de sempre, Thiago Leifert na narração, Caio Ribeiro nos comentários. É dia de curtir a Premier League, campeonato inglês, para mim a melhor liga do mundo. É Newcastle contra Norwich City. Na liga é importante pontuando a cada rodada. Então, muitas vezes, os times entram em campo sem considerar o empate como um resultado ruim. Vamos ver se vai ser o caso de hoje. Thiago, nenhum desses times começou bem o campeonato. Então, o empate não é um bom negócio para ninguém. Deve ser um bom jogo. Veja aí a escalação do Newcastle United. O time, seguindo uma tendência aí dos últimos anos, vai usar o 4-5-1 ofensivo. Um esquema muito versátil, quando o material humano que você tem permite isso. Dá para atacar com 6 e defender com 9 tranquilamente. Eu gosto. Veja a escalação do time visitante. E este técnico seguiu o exemplo do colega, vai no 4-5-1 ofensivo também. E aí a versatilidade dos meio-campistas é que precisa fazer a diferença. Todo mundo por ali vai precisar marcar e armar o time. O Newcastle United foi fundado em 1892 com a fusão de dois clubes locais. O Newcastle East End e o Newcastle West End. É isso, Thiagão. Leste, oeste, representando na quebrada é nós, bro. Truta, mano. Vai começar um jogo de bola, tá valendo! E aí outro time recupera a posse de bola. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Ele vai para si, uma aula de visão de jogo, boa bola! Defendeu! Seu Vila dentro, ele bateu de muito perto. Não foi gol perdido não, Thiago. O goleiro fez milagre, que linda defesa. Escanteio para a área, cruzamento perigoso, a defesa tirou de lá. Cruzamento na direção dos companheiros. Afasta mal, a defesa tem perigo ainda. Time da casa que está precisando desencantar, tem o pior ataque do campeonato. Bola enfiada com açúcar. Acompanhou bem a jogada e fez o corte. O time pode sair em velocidade para o ataque. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Lewis. O time entra no campo de ataque. Boa troca de passes. Joelinton. Eles perdem a bola. Aparece para cortar o passe no meio do caminho. Joelinton. Cortado ali o passe no meio do caminho. O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. Atsu. Tira a defesa. Zimmermann. Yedlin. Tocou na lateral, boa abertura. Pode passar a bola. Ganhou a dividida. Leitner. Treibel. Lewis.
Dá para cruzar. Dividiu e ganhou. Chegou a defesa para afastar dentro da área. Leitner. E agora ele vai para dentro. Pegou o goleiro, a bola não entra. Gol perdido ou mérito do goleiro, Caio? Thiagão, essa eu vou dar mérito pro goleiro. Ele foi muito bem. Vamos ouvir do Caio Ribeiro se foi lance para amarelo mesmo. Foi sim, Thiago. O árbitro acertou dando a vantagem na hora da falta. Ninguém pode reclamar de absolutamente nada. Vem pressão por ali. Foi falta, mas ele levou vantagem. O árbitro fez muito bem em deixar o jogo seguir. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Escanteio para bater. Oportunidade de tirar o empate do placar. Foi bem, o professor agora deu a vantagem. Que sai para escanteio mais uma vez. Saiu a cobrança do escanteio. Afastou mal, a bola está viva. E a defesa vai ter que trabalhar de novo. A bola voltou. Mais 2 minutos é o que indica o quarto árbitro. Hulk. Posição boa para cruzar. A defesa acaba ficando com a bola. Fim da primeira etapa, nada de gols por aqui. É hora do segundo tempo, bola em jogo. Tribal. Chegou firme para ganhar a bola. Foi bem nela, ficou com a bola. Vem substituição no time visitante, daqui a pouquinho. Leitner. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Shelby. Newcastle tomou conta da lateral, pode aproveitar. Gale. Adivinhou o que o adversário ia fazer, cortou o passe. Yedlin. Shelby. Gale. Ki-sung-yong. Que perigo, é pra pular na frente do placar. E é gol! 1 a 0 por aqui, o time abre o placar. Importante abrir o placar e jogar em vantagem, Thiago. É um passo grande pra ganhar o jogo. Não foi o gol mais difícil da carreira dele, batendo dali de tão perto. Mas claro que a gente tem que elogiar o posicionamento também. Finalmente o placar foi aberto. Newcastle United goal. Number 21, Dwight Gale. O time tenta a jogada ali na lateral. Olha, hoje ele não está errando nada, hein? Mais um passe certo. Coming off the pitch. Number 30, Cristianazzi. Hulk. O passe não chegou ao destino. Bom corte. E o time visitante vai mexer já já, assim que a bola parar. Joelinton. Então.
O relógio está marcando 25 de jogo, faltam mais 20 minutos. Shelby, Gale. Leu bem o adversário e fez o corte. A lateral tá aberta, é só explorar. Tocou pro adversário, tá brigando com a bola, hein? Olha que boa chance! Pegou, que defesa! Tirou do jeito que deu. O treinador tá tentando o que pode em busca de uma reação. Gale. Cara a cara com o goleiro. A jogada ainda é perigosa. Joelinton. Próxima bola fora, teremos substituição no time visitante. Faltam só mais 7 minutos. Bola aberta na lateral. E lá se vai a posse de bola. Dominou errado. E começou a panela de pressão, Caio. Thiago, a torcida está fazendo a parte dela. Mas o time tem que aproveitar isso dentro de campo. Não pode deixar a vitória escapar. O árbitro já vai olhando para o relógio. Mas o jogo segue aberto. É só cruzar. A zaga quebrou o galho do goleiro agora, hein? Vamos ter jogo por mais 2 minutos, segundo a arbitragem. Luiz. Ninguém desistiu. Eles vão pra cima. Eles vão em busca do empate. Hernandes. Bateu! Que ponte espetacular do goleiro, parecia Caio Ribeiro. Muito obrigado, Thiagão. A galera deve estar curiosa. Não vamos contar ainda, não. Entra na internet e vai lá. Dia do Caio como goleiro. Escanteio para a área. E o ataque acabou não dando em absolutamente nada. E o juiz apita o final da partida. Caio Ribeiro, o jogo terminou e os números de posse de bola não combinam com o resultado. O time que perdeu ficou muito mais com a bola, mas sem objetividade. Faltou chutar gol, faltou ser mais incisivo. Vai começar um jogo de bola, tá valendo!